dia, crianças e famílias. Eu sou a professora Kátia do B2D e a atividade hoje é o gato articulado. E o objetivo dessa atividade é estimular a coordenação motora fina. Para começar, nós vamos precisar de um copo descartável, cola, durex, um lápis e 3 canudos. Primeiro, as crianças vão fazer um desenho do rosto do gato e as patas, com o auxílio da mamãe e do papai. Depois, nós vamos pegar o copo descartável, vamos fazer um furo com a tesoura dos dois lados e aqui embaixo. Depois de pronto, nós vamos pegar 3 canudos, vamos juntar e vamos colar com a fita. Vai ficar assim, crianças, o canudo. Depois disso aqui, nós vamos pegar o copo novamente. Vamos colocar aqui dentro, passar aqui dentro o canudo, ó. Ficar aqui a parte de baixo. Aí, crianças. Passar essa outra ponta aqui embaixo, aqui, ó. Essa outra aqui, do lado de cá. Ficar assim, crianças. Tá vendo, ó? Desse jeito aqui. Vamos pegar as patas que eu já fiz. Vamos colar aqui. Vou colar aqui na ponta. Vou colar aqui a outra pata para colocar do outro lado. Agora a cabeça, crianças. Olha como é que ficou, crianças, o nosso gato articulado. Agora é só brincar. Espero que vocês gostem. Que vocês registrem esse momento com o papai, com a mamãe. Tchau e até a próxima.